Sasuke, eu posso ficar sós com você, não é? Não, é melhor sair daqui rapidinho. I'ma show you how to turn it up a notch. You get a swimming pool full of liquor, then you dive in it. Pool full of liquor, then you dive in it. Naquela época, como o Sasuke era? Você sempre esnobaram, menosprezaram Clotilde. Então eu vou ajudar a apagar as antigas das suas